Itadó, eu tô aqui na Curituba, o Figueiredo tá aí no grupo aí também, ele vai beber o áudio. Vou competir pra beber de novo, a corrida das duas horas, no verão, vou levar 3 segundos pra Curituba, e beber leva a corrida também pra Curituba. No verão, quando a folha cair, que a gente tá decidindo agora, vamos decidir no verão. Pode no inverno, foi? Vamos no verão. No verão vamos decidir as duas costas, 5% R$1.000. Vamos ver quem é a melhor. Quem é que decidimos? Quem sofreu a melhor ainda? Aí, pá.